Olá pessoal, eu sou Wesley da Informática e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês caixa de som 2.1 G200 da InfoKit. Esse aqui é o subwoofer. Essa aqui são as outras duas caixas. Essa caixa de som da InfoKit, ela tem 11 watts de potência, sendo 5 watts do subwoofer, mais 3 de cada caixa. A entrada do áudio dela é a entrada P2 e a entrada de energia é pelo USB. Vale ressaltar que necessariamente a gente precisa ligar os dois cabos, porque o USB ele vai fornecer só a energia necessária para a caixa e o P2 é o áudio. Eu vou ligar ela aqui. Eu vou ligar ela na fonte, né, e no celular. Mas ela também pode ser ligada num notebook ou num computador. Basta ter o USB e a entrada P2. É importante ressaltar que antes de ligar a caixa, antes de você colocar alguma música para tocar nela, você abaixa o volume no mínimo para evitar danos devido ao impacto imediato na caixa. Então você pega, abaixa ela, dá um play aqui. Esse aqui é o LED indicativo de energia. Esse é o botão de volume e esse é o botão que você pode regular o grave. Viram a diferença? É bom ressaltar também que para fazer a ligação de energia com uma fonte, é indicado uma fonte que tenha mais de 1 ampere, uma fonte de 2 amperes. Porque em alguns casos, se a gente liga numa fonte de 1 ampere, a caixa pode não ligar ou de repente ela ficar oscilando a energia ou com ruídos. Então a gente sempre indica, se for ligar direto na tomada, ligar com uma fonte que seja de 2 amperes ou mais, tá bom? Tem aqui a parte de trás também.